lá, galera do nosso canal. Não se esqueçam de se inscrever, dar um like, compartilhar. A posição de hoje aí vai ser a posição das preferidas da professora Carlinha. Espero que vocês gostem. Os. Bem, tô dentro da guarda aqui da professora Carla. Ela vai ganhar meu braço por trás do tríceps aqui, ó. Faz o domínio embaixo da axila dela. Posiciona a perna no alto, empurra meu rosto, passando a perna, desarticulando assim o meu armlock bem justo. Fala galera, essa então foi a posição aí da nossa semana. Espero que vocês tenham gostado. Um grande abraço. Osso.